Desperta a sei lá, admiração, ou atenção das pessoas, entendeu? Almoçamos lá. Mas aí quando tu cruza de moto grande, botão, os caras acham assim, ó. Esses aí estão tranquilos, tem dinheiro, vão pro hotel. Quando tu cruza de moto pequeno, os caras ficam, coitados. Você não acha assim, né? Você não acha assim, né? Você não acha assim, quando tu vai de moto pequena, realmente tu tá aventurando. Porque tu tá com uma moto pequena, vai devagar, haja a tua condição, não é? Tu vai acampar, não é condição de ficar em um hotel bacana, não é condição de comer fora, tu vai ter que fazer teu rango. Aquilo ali tem a essência do aventureiro. É, isso que eu ia dizer, assim, uma moto pequena. O cara que sai na moto grande, parando em hotel, comendo em restaurante, assim, não tem graça, não é aventureiro. Ele é turista. A moto pequena, ela desperta esse sentido de ser mais aventura, de ser mais difícil, de ser superação, entendeu? Por isso que as pessoas, tu viu que chamou a atenção, a gente cruzou a vida da cidade. Todo mundo olhando. Pessoas olhando, né, cara? É bacana isso, né? Que legal. O cara buzinando, as pessoas buzinando. De fora você vem aqui que nós estamos tomando. Aí tu vê que a moto é... Só um mero detalhe. Exatamente, né, cara? É um mero detalhe ali, né, cara? Tu vê, as motos pequenas geraram uma emoção, uma comoção muito maior, que de repente todo mundo de motão ali era mais uma galera. Que nem hoje. Eu fui de manhã no açougue ali, tinha 4 caras de BM tomando café ali no coisa ali, e aí passaram ali pelo Zé, tava cheio de gente ali, ninguém olhou, sabe? Os caras subiram na moto, passaram, ninguém. E eles já ficaram me olhando, porque meu capacete chama atenção, né? Não é muito comum o cara num capacete escamoteado, uma fãzinha, sabe? E aí eles meio que me olharam assim, sabe? Às vezes penso, pô, cara, de repente tem moto grande, mas tá dando uma moto pequena. Mas eles passaram assim, normal, assim. A moto pequena, acho que ela tem esse poder de... chamar mais atenção. É que a moto transparecer que é que a moto grande passa, tipo assim, os boas vidas, os caras do dinheiro, estão curtindo. E a moto pequena, não, o povo se identifica mais contigo com a moto pequena, entendeu? Exato. Aquilo ali se inspira mais, tu tá mais no alcance dele, sabe? E quanto maior a dificuldade, acho que maior o feito, né? Eu acho que é uma regra, né? De tudo aquilo que tu faz com mais dificuldade. Tem um gostinho de vitória especial. Exato, entendeu? Sofre mais. As pessoas admiram mais isso, entendeu? É que nem aquele cara que por exemplo, que saiu lá do nada, lá, e venceu na vida, trabalhou, ralou, do que o cara que herda uma herança, sabe? Aquilo que é mais difícil, geralmente gera mais essa parte de admiração. Geralmente aquele que herda herança bota tudo fora, e aquele que conquistou não bota fora. Tu sabe de onde dá o valor, conquistar as coisas. Ah, cara, mas por isso que eu digo, cara, eu não me vejo mais assim numa moto grande, cara. E é por opção, não é por... A maioria das vezes é por opção, na verdade. Não é por poder ter uma moto maior, sabe? É pelo prazer que a moto pequena me proporciona. O cara chega em qualquer lugar, larga, entendeu? Desce da moto, entra em qualquer biboca, entendeu? Numa expedição, isso é fundamental hoje em dia. Por exemplo, quando é que tu ia conseguir fazer por exemplo, ali a Cuesta Zapata numa moto de alta cilindrada grande, pesando aí 200 quilos? Não tem como. Não tem como. Tem lugares que não tem como. É. E se tu vai, perde a diversão, perde aquela coisa da liberdade. É que nem agora a gente entrar num assunto polêmico, que talvez é evitado algumas vezes no canal. Vocês que têm uma big trail, sintam-se iludidos. Se é big, não é trail. Isso aí foi uma invenção que fizeram para vender um produto para vocês, que é falsificado. Se é big, não é trail. Não foi feito para ser trail. Mas pro asfalto, vai, né? Isso, tu fica em hotel e come só em restaurante, tu também não é aventureiro, tu é turista. Vai ser polêmico esse vídeo. E eu dizer alguém, tá maluco, Murato? Não, e aqui, quem tá falando são caras que, né, a gente já teve moto grande, né, e hoje pilota moto pequena pelo prazer, pela liberdade. Eu mesmo de Vestrou me limitei a fazer muitas coisas, e aí em muitos lugares que a Vestrou não consegui, jamais teria conseguido ir, que eu consegui ir com a fã, entendeu? Então,
não é de repente uma opinião, é uma opinião baseada em experiências. Exato. Né? É, isso aqui é tudo, esse filme do canal é tudo baseado em fatos reais. Não é literalmente ciumento, é a experiência de quem já teve moto grande, né? Exato. A minha é uma semi-grande que eu tenho em casa e ando de cinquentinha. É diferente, né, cara? É, mas a tua cinquentinha não conta, que ali tá... Tá adulterada. Não, não tá bem contada aquela história aí. Eu olhei 150. Tá louco, ó, minha cinquentinha do cara ali, ó, chinerazinha do Ronaldo aí, tá louco, anda 90, 100 por hora, isso não tá certo, cara. Não. É, envenenado, é... Se eu estivesse com a moto grande, não conseguia subir o que nós andamos hoje. Com a Bandite, com a V-Strom. Entendeu? Claro. Tudo é prós e contras, né, cara? A moto grande, tu... Tem suas inúmeras vantagens, mas tem suas limitações. Essa mobilidade e essa despreocupação de pilotar com prazer em determinados lugares, só a moto pequena vai te proporcionar. A moto grande só tem a única vantagem que eu acho, assim, depois que o cara andar numa moto grande e andar na pequena, a única vantagem da grande é que tu vai alcançar uma velocidade maior. Exatamente. Mas pra que tu vai andar a 120, 130 se tu anda a passeio? Então, quer dizer, tu vai andar 70, 80 para conhecer os lugares, ver os lugares, isso em estrada, né? Uma estrada de interior, tu vai andar nela a 40, 50, parando toda hora. Então, qual é o benefício da moto grande? Gastar mais? Ser mais cara? Né? Te tirar a mobilidade, assim, de poder parar em qualquer lugar, ficar tranquilo? Se for parar para analisar, algo meio ilusório, né? É, só ilusório. Só que... O mundo capitalista implanta um negócio dentro da gente que a gente tem que sempre querer mais, né? Ou ter o melhor, né? Então a gente não para nunca de querer ter a moto mais grande. Mais ou menos isso. Feliz daqueles que conseguem virar a chave, tipo, como a gente talvez tá virando ou já virou. Porque quem vê o mundo do outro lado desse muro, parece ser suspeito em falar. Mas o cara vive mais feliz, mais despreocupado, com um peso muito menor nas costas, inclusive na moto, né? E tu sabe, Alex, que tem muita gente, cara, que tá migrando da moto grande pra moto pequena por opção. Por opção? Por opção. Que é o nosso caso. É, que é o nosso caso. E quem acompanha os grupos de moto aí, a gente vê cada vez mais gente que tem a moto grande e acaba, quando vai fazer uma aventura, uma coisa principalmente mais off-road, que precisa fazer mais trilha, alguma coisa, opta pela moto pequena, pela liberdade que a moto pequena proporciona. É que isso aí tá ligado à natureza humana, né? Tu começa assim, quando tu é guri, tu tem a tua bicicleta, tu sonha em ter uma moto, aí depois tu compra a tua motinha, mas o teu sonho sempre tu vê os outros, tu quer ter a moto grande. Quando tu chega lá na moto grande, aí depois tu completa aquele ciclo, tipo assim, ó, eu já consegui, aí tu pode fazer o que realmente tu gostava, o que vai te dar prazer, né? Que é a moto pequena, claro, se o cara vai viajar longe, né, vai pegar bastante asfalto, viajar longe, uma moto grande, tu vai viajar 100, 110 por hora, suavezinho e tal, mas o cara que vai realmente aventurar, entrar num lugar mais ruim, conhecer lugares, estradas piores, aí a moto já não tem mais a importância, a moto grande só te prejudica até, né? Exato. Só te atrapalha. É como se fosse, então, resumindo para outro, transferindo para outra vivência, digamos assim, é como se a gente nasce e até certa idade a gente vive experimentando momentos e coisas, e daí de certa idade para frente a gente já tem experiência de vida o suficiente para escolher o que permanece na vida da gente e o que sai fora. Mais ou menos isso. É essencial. O resto é o que tu vai experimentando, tu acha que aquilo é muito bom. Aí depois quando tu experimenta, tu vê, não, peraí, bom é andar... Cada um vai se adaptar. Sim. Eu gosto de andar numa motinha do asfalto, outro gosta de andar numa moto trail, sabe? Aí tu vai ter aquela tranquilidade de realmente aproveitar o que tu quer, o que tu gosta. Passou aquela coisa do glamour de ter que apresentar para os outros, né? Sim. Dizer, bah, eu consegui. Aí os outros já sabem que tu conseguiu, que tu tem as tuas fotos lá, e agora eu vou andar de moto do jeito que eu gosto. Claro, isso é uma coisa também que se aplica ao estilo de viagem, de aventura que tu quer fazer. Por exemplo, um cara que é apaixonado por velocidade ou por moto, por exemplo, speed, ele jamais vai se contentar com uma moto pequena, de baixa cilindrada, né? Sim. Pra gente que gosta mesmo do off-road, da aventura, entendeu? Do viajar simples. Exatamente, despreocupado. Do Juninho, né?
Oi? É. Com exceção do Jeff. É uma exceção. Tem mais pessoais aí, ó, acompanhando a história. Agora o Jeff hoje foi um grande exemplo, né, cara, de quem, né, não se limitou pela moto, né, numa moto aí pesada. Grande, pesada, nos acompanhou aí. Mas é aquilo, eu acho que quando tu tem esse estilo mais aventureiro, onde tu preza mais a liberdade de poder chegar com a tua moto em qualquer lugar, não importa se for meio de trilha, qualquer tipo de estrada, a moto pequena vai te dar mais liberdade. É, mas o Jeff eu já vi hoje ali. E muitas vezes já bem afim de comprar uma 250. Já tava falando agora que ia pegar uma Teneré, né? Eu já vi ele aí no próximo vídeo, já vão estar Tenerézinho. É, isso aí. E tu, Magrão, o que que tem a colaborar com o que estamos colocando aí? Você já falou tudo que falar, agora não sobrou nada pra mim, né? Agora tu complementa, Magrão. Mas quem... Agora sobrou muito pouco. Mas quem... É o rei da trilha. É. Mas quem pensa que o papo vai parar por aí, não tá bem enganado, porque vai longe a conversa aqui. Então, para mais vídeos de assuntos polêmicos, não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E deixe também no comentário o que você achou do assunto desse vídeo de hoje, conversa polêmica na beira da fogueira. Escuta esse touro, velho. Que barulho é esse? É a noiva de branco. Então é isso aí, pessoal. Não sei se vocês estão escutando esse barulho, mas é um touro que está cada vez mais perto e cada vez está solto. E a barraca do Murato é a primeira ali na frente. Tá maluco, Murato? Animais selvagens. Escutem a particularidade do cero partido. Ô, faz favor, não vê que eu tô gravando aqui, cara? Mas enfim, agora são quase 2 horas da manhã. Chegou a hora de deitar pra descansar. O papo tava bom, mas é hora de dizer tchau, como diz os Teletubbies. O negócio que eu não vou poder encher o meu colchonete. Ó, ali ó. Porque o que acontece? Aqui no chão tem umas rosetas na grama, que é tipo um espinhozinho, e tá furando o assoalho da barraca, digamos assim. Então por isso eu, por prevenção, vou dormir só com o saco de dormir. E meu Deus, esse touro parece um dinossauro, cara. Tem um touro gritando ali fora, não sei se vocês estão escutando o vídeo, mas enfim. Tá ficando um troço bem ruim esse vídeo, mas enfim, não vou poder encher o colchonete pra evitar de furar ele, né? Vou ter que pegar e providenciar alguma coisa pra botar embaixo nos próximos acampamentos, não sei se um EVA ou algo assim, sei lá. Enfim, agora é hora de dizer tchau. O Rogerinho, de tão corajoso que é, fica aqui registrado que tá ligando pra mulher que tá em casa, como se fosse que a mulher dele vai conseguir defender ele aqui do touro bravo, né? Eita, mundo velho, tá maluco, Murato? É cada homem macho que se faz hoje em dia. Mas enfim, fica o registro. Agora vamos dormir, porque já são 2 horas da manhã e o Murato tá cansado. Mentira, o papo tava tão bom que dava pra virar a noite. Mas é hora de dizer tchau e amanhã vamos mostrar mais um dia de aventuras que prometem e muito aqui por Encruzilhada do Sul. Vamos em busca do cero grande, mais alto que o cero partido e inclusive morada de muitos animais selvagens.